Quando eu chego aqui na frente, eu choro. Glória a Deus. Bendito é teu nome. Ser de verdade, eu levantei porque Deus tocou no meu coração. E vim aqui e tocar um hino que Deus fez um movimento na minha vida. Um hino maravilhoso. E quando fazia 10 anos que eu não sentia a presença de Deus, eu estava num lugar difícil da minha vida, sozinho, uma solidão enorme. E a única coisa que era a luz era a lua, meia-noite. Que a lua refletia naquele lugar. Se vocês estão entendendo o que eu estou falando. E ali o Senhor veio com a sua presença. E tomou meu coração. E fazia 10 anos que eu não sentia a presença de Deus. E o Senhor colocou esse hino, que era o hino 9 na congregação. E falou, canta esse hino. E esse hino estava gravado na minha mente. Mas eu falei, mas como que eu vou cantar esse hino, Senhor? E eu cantei esse hino naquele lugar, meia-noite, sozinho, só eu e Deus. E uma luz que fazia o clarão naquele lugar, que parecia dia. Foi muito bonito esse dia. E eu comecei a cantar. E quando eu cantei, uma pessoa do outro lado lá bateu na porta. Miguel, e esses irmãos aí que estão fazendo nesse lugar, cantando? E eu só estava eu e ele. E ele insistiu que tinha mais gente. E eu comecei a cantar, não. Aí Deus falou, canta mais alto. E eu comecei a cantar mais alto aquele hino, e Deus visitou a minha alma depois de 10 anos. E quando foi ver, aquele rapaz estava chorando, falou, Miguel, esse hino era do meu pai que ele cantava. E eu falei, você é crente da congregação? Porque nós estávamos falando, nós estávamos divididos numa situação. E ele falou, eu sou crente, mas eu era criancinha. E eu via meu pai cantar, minha alma deseja verte. E ali Deus tomou eu, irmandade. E eu, esse hino, quando eu toco no meu instrumento, em qualquer lugar da congregação, eu não consigo, porque ali Deus salvou a minha vida. Porque aquele rapaz estava tomado pelo Espírito e falou que ia tirar a minha vida. E quando eu toquei esse hino, ele falou, Miguel, você não vai morrer mais. Eu falei, não vou morrer porque Deus não quer, viu? Não é porque você quer também não. E foi assim a obra que Deus fez. E esse hino nós vamos cantar e reger agora, irmão. E eu sei que ele vai fazer a libertação na sua vida também. Entendeu? Vamos cantar na comunhão. O hino 59. Canta aí, minha irmãzinha. Glória a Deus. É, esposa querida. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Vamos lá, meu irmão. Oh,
meu irmão carregado, quando você chamou em filho, eu pedi para Deus que confirmasse filho, eu ia subir aqui. E Deus deu. Deus abençoe, viu? Paz de Deus, né? Amém.